Tio dia amor. Tio dia de sorte. Uau! Vamos fazer amor! Quero, quero sim, amor! Quero, quero! Não bebe uma caceles amor. Muito obrigada, meu amor. Muito obrigada pela Cacildas. A Cacildas, preferida do Carlos Dias. A cerveja do Moção. Cacildas, amor. Muito obrigada, amor. Muito, muito obrigada pela Cacildas. Ok? Muito obrigada. Caralho, expulco, Ricardo. Baila barco, Ricardo. Tira mar, caralho. Foda-se! Que puseste nesta Cacildas, pá? Foda-se, pá! Tu me a cagar todo, pá! Que puseste nesta Cacildas? Oh, foda-se, pá! Estou a cagar-me todo! Estou a me cagar todo! Ai! Foda-se, pá! Ricardo, tudo bem? Ricardo, tudo bem? Ai! Ricardo, tudo bem? Ai! E tu me a cagar todo! Eu me estou a cagar todo com essa Cacildas! We love food world with Ricardo Nunes. Antônia Settimo. In the kitchen, we We are are fire. fire. We are the world's best cooking couple channel. Believe that. All the flavors of life you need to know. My channel made with a lot of love, giving delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show. We love food world, we love food. Settimo from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira.